sabia alguma coisa. Ó, traíra. Piada. Ei. Aí, galera. Aí, galera. Ó, ó, ó. Ó, galera. Ó o tamanho da mão. Eita, coisa boa. O homem é ousado demais. Salve, salve, galera! E aí, turma! Hoje viemos aqui no Rio, galera. Tá aqui, ó. O Rio tá correndo com força. Já acabamos de chegar. Parceiro Duda foi pegar uns camarão ali pra baixo. Parou de chover aqui. Deu uma hora de chuva. Olha a situação que eu tô. Olha pra aqui. A gandola eu botei aqui. Botei a mochila tudo debaixo do saco aqui pra não molhar. Junto com o celular, que eu esqueci de trazer até um saquinho pra botar o celular. Só misericórdia, galera. Deu uma... meia horada agora, o solzinho já tá aparecendo e vamos começar a pescada que hoje promete, promete só coisa boa e você vê carimbando aquele like, se inscrevendo no canal que aqui agora só vai rolar aventura. Aí galera, naquele pontinho ali galera, ó, com o solzinho de piaba, eu falei, vou fazer um teste aqui rapidinho antes de começar a filmar. Botei um único pedacinho de minhoca. Olha a quantidade. Não, na moral, só aqui tem um frito. Olha o tamanho dessa bicha aqui, eu vou mostrar pra vocês aqui, rapaz. Pera aí que eu vou mostrar vocês. Um único pedacinho. Olha o tamanho aí, pra quem não conhece as piabas zoião. Minha piabinha predileta. Eu amo. Ela tem até um cheirinho gostoso de graminha. Bem gostoso mesmo. Pera aí, que linda, turma. Top, top. Vou pescar mais. Mas eu quero pegar umas traíras hoje. Hoje eu quero pegar umas traíras. Não quero nem... se não me interto com isso daqui, eu passo o dia inteirinho brincando aqui. Aqui não tem coisa que eu gosto mais, não. Ó, galera. Vou dar uma jogadinha aqui. Não vou demorar muito aqui, não. Só pra vocês verem, ó. Olha a situação. Bora ver, ó. Vamos ver quando eu botei uma iscazinha. Essa daqui é da pequena, ó. Pela puxada eu já conheço, mas sem preconceito nenhum, vai pro frito, né? Vou acertar um pouquinho a minhoca. Pronto. Vou lá de novo. Tem que jogar na beira do matinho, galera. Da miúda, ó. Da miúda. Eu conheço pela puxada, galera. Pescador velho já sabe qual é a piaba pela puxada. Mais uma, não biquei ainda, viu? Eu quero elas, as grandonas. Ó, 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 galera. Ó o tamanho da monstra, ó. Ó, não sei se tá dando pra ver direito, mas ó o tamanho da criança. Opa, quase indo embora. Ó, ligeiro, sem perder tempo. Quero mais uma. Ó, ó, a puxada dela é diferenciada, ó. Ó, eu acho que é uma. Aí, não é grandona, mas também dá pra frito aqui, ó. A outra já é fora do normal. De novo. Aqui é da pequena, ó. Pera aí, tá meio estranha a puxada. Tá meio estranho, ó. Mudou, é outra, é outra, é outra. Aqui, ó, já caiu aqui. Olha lá de novo, pode perder tempo não. Ah, perdi, ó. Tirou a isca? Tirou a isca. Vou colocar outra aqui. Vocês viram ao vivo aí, com um pedacinho de isca, eu peguei 5. De novo, galera. Fazer o teste, ó. Olha ela aqui, a grandona. Tá vendo? Eu já sei quando é ela, certinho, turma. Reconheço pela puxada. Tem piau aqui também. Qualquer coisa, se vir um piau, eu já reconheço pela puxada, eu já reconheço qual é o piau. Um novo. Uma na mão. Lá, ó, ó a lapada, tá, reta, olha o tamanho dessa, olha o tamanho dessa, galera, ó, olha o tamanho, top demais, galera, ó que maravilha, rapaz, deixar aqui, eu não vou atrás de peixe grande não, turma, sem ideia, eu gosto de ficar assim, distraindo aqui, ó, pra mim é melhor do que pegar peixe grande, mas a galera gosta de ver, ah, gosta de ver peixão. Meu carro se bate o dia todo, não pega um peixe bom. E eu saio aqui com 2, 3 quilos de peixe pra comer com cuscuz. Perdi uma puxada aqui, viu? Olha lá, ó. Ela aqui, ó. Eita, coisa boa. Vou botar só aqui. Vocês veem o tamanho, ó. Só bruta. Só bruta, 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 bruta. Tem um taquinho aqui, ó. Ó. Aí, a miudinha, ó. Pronto.
Aí, mais um pedacinho de minhoca. Peguei mais quatro, galera. Quatro peixes bons. Tá vendo? Que maravilha. Só o ouro. E no mato aqui, ó. Vocês viram? A trairinha. O negócio que mata aqui tá demais, turma. Botei um aqui e outro aqui, ó. Trairinha de mais ou menos um palmo. Escapuliu. Aí eu vou botar de novo. Ô, galera! Olha que maravilha! Tá aqui, ó. Só o ouro, turma. A trairinha, ó. Top, top! Já vai inteirando o frito, turma. Bota umas piabinhas aqui. E tá ali, ó. Os peixes tá ali. Nossa. Oi, saiu um aqui, macho. A trairinha, ó. Aí, ó. Só o ouro, galera. Olha lá, eu passei lá, o Duda, lá, ó. Garanti uma lá também. E aqui... Não vai garantindo também. Só ouro, turma. Ó que saiu aqui, ó. Tô pegando as piabinhas jogando aqui. Enquanto aguarda a traíra aqui, ó. Aí saiu aqui. A sardelhazinha. Já inteirando a sardelha macho, ó. Muito top mesmo. Já tem umas piabinhas ali. O peixe tá ali, galera. E ó quem tá aqui. Ó. Aí, rapaziada. Deixa aquele like aí, viu? Parceiro do esposo dele. Tá aqui, ó. Tá arrancando traíra aqui. Escondidinho. Vem pra aqui e vai dar uns peixinhos bons. Deus vai abençoar com ele. O Dali, quem tá comendo é o camarão. Ó. O camarão tá acabando com a isca toda. Galera, saiu mais um aqui, turma. Olha. A segunda sardélia. Que maravilha. Ó. Ela fusca até o sol. Ô, retada. E vai saindo. Já levei uma remessa boa de piaba. Piaba não tô nem filmando. Se eu voltar lá pra aquele lugar, mas eu vou passar um lugarzinho que tem uns corrozinhos. Nós estamos testando aqui umas traíras. Duda quase perdeu ali uma coisinha. Nesse tanto dá só o ouro aqui, viu? Será mais uma, turma. Aqui a outra, essa aqui ainda é maior ainda, ó. Tá bom demais, não dá pra coisar porque eu tô pegando piaba. Senão eu filmar só a pescadinha de piaba. Mas nesse tanto vai sair uns peixinhos legais e mostrar a vocês que eu vou pra outro canto. Só o ouro. Sardelha, ó. Aí, ó. Aqui uma piabinha. Olha lá, ó. Com a sardelha top lá, ó. Aí, galera. Aí, galera. Oi, turma. Olha quem saiu aqui agora. A trairinha. Olha que maravilha. Olha ali, ó. Eita, coisa boa. O homem é ousado demais, rapaz. Onde foi que tu achou esse cabra? Suspende aí. Suspende. Suspende aí! O homem é azar demais, rapaz! Tô aqui mostrando a traíra. O homem foi em seguida, já arrancou lá, ó, o tamanho da bicha. Rapaz! Ó, lá, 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 lá! Ó o tamanho da monstra, ó! Ê, rapaz! O homem botou pra lá, viu? Espagaçou! Vou botar peixe no saco aqui, é só botando peixe no saco! E você vai carimbando o like e se inscrevendo no canal, que aqui só tem coisa boa. Olha lá, a pescadora foi pra ali e arrancou uma traíra, turma. Olha lá, ó. Traíra grande, grande. Olha lá, ó. Perdeu um piau. Ela gritou, perdeu um piau grande. Caiu na água. Agora já arrancou uma traíra top ali, ó. E a gente vai caprichando aqui devagarzinho. Só coisa boa. Aí, galera. Lapia alguma coisa. Uma traíra. Galera, ó. Enganchou no garrancho, turma. Maravilha. Mais uma. Mais uma, galera. Mais uma trairinha top. Ó. Só o ouro. Só o ouro. Vai. Gazinho sensacional aqui, ó. Pra aí, turma. Que maravilha. Mais uma trairinha. Tirei a fotinha aqui. Selecionei a fotinha de capa. Depois vou selecionar. E você vai carimbando o like. Aqui só tá. Tem coisa boa. Vim pra outro lugar aqui. Tem que andar. Pra garantir um peixinho, tem que andar um pouquinho. Tô achando, mas... Tá bom, viu? Ó. Peguei mais uma, ó. Ó. Nem botei a outra no saco. E já arranquei mais uma, ó. E coisa boa. É menorzinho, mas só alegria, turma. Botei um pedacinho. Já foi. Já inteirou quatro. Quatro traíras boas que eu peguei.
Traíriazinha pra frente, olha a foto dela aí. Só o ouro, só o ouro. Enquanto eu fui ali, estico a linha, ó. Deixa eu ver se tá aqui. Vou dar uma piada. Veio. Mais uma. Mais uma, galera. Que maravilha, turma. Mais uma traíra top aqui, viu? Aqui tá só o ouro. Gostei desse lugar. Já saiu três. Três traíras. Oh, maravilha. E vai carimbando aí, galera. Deixa eu ver o outro. O outro tá quieto. Eu botei no cantinho ali, tá quietinho, ó. Tá vendo? Deixa eu pegar umas piabas zoião ali também. Aí, galera, olha. Voltei pro lugarzinho pra eu garantir meu frito. Não sabe que aqui é meu peixinho predileto, né? O saco tá quase cheio, já tem uma quantidade boa de traíra. Agora vou catar minhas piabinhas pra inteirar, né? Os parceiros estão ali, ó, arrancando a traíra, onde eu arranquei as três traíras. E eu vim aqui, ó, botei um anzol ali. Pra se pegar uma traíra, deixei armado lá e tô aqui, cutucando as piabinhas, que é o vício. Ó, o tamanho, galera. Ó, o tamanho. Pensei que ia ter ido embora. Aí, ó. Só ouro. Aqui, galera. Uma atrás da outra. Pra aí, ó. Rapidinho eu vou pegando aqui e vou enchendo o saco. Vocês vão ver a quantidade que vai dar aqui, viu? Vai dar muito peixe. Vai dar um bocado de cuscuz. Posso perder de reza. Olha lá, galera, pescador de Labutuê da vez foi ele, ó. Ó. Pescador de Labutuê, o homem que pegou o maior peixe, pegou também o mais feio. Eita, galera, deu outra chuva aqui, a roupa tá aqui secando. Tava um pouquinho longe, tive que vir correndo, tropeçando para o celular no moiaco, deixando a jaqueta aqui. E tá aí, galera, ó. Mostrar aqui, no caso eu vou mostrar o peixe todo pra você, ó. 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 Pra vocês verem, ó. Não tem pouca coisa não, tá vendo? Ó. Tem coisa pouca não. Tem muito peixe. Devagarzinho, grão, galinha enche o papo. Rapidinho, ó. O saquinho tá cheio. Já tá começando a chover aqui, não, como vocês podem ver. Em casa eu mostro o peixe todinho na bacia pra vocês. Você vai carimbando o like, inscrevendo no canal, que aqui só tem coisa boa. Simbora, simbora. Pronto, galera. Já colocou o sisteminha ali pra ciclar, pra gerar uma biologia, ficar só o ouro. Olha que maravilha. E tá aqui o resultado da pescada sensacional. Hoje tá boa. Hoje tá boa. Só você ver. Olha o tamanho da bacia. Olha o tamanho da bacia. As traíras estão mais pra baixo. Tem traíra aqui, traíra aqui. E tá aí, ó. Maior parte. Piabinha zoião, galera, que é a minha predileta. Comer elas com cuscuz, qualquer coisa no finalzinho. Deixa esse vídeo, essas fotozinhas aí delas fritinhas, que tem coisa melhor não. Eu adoro, por isso que eu, tem vezes que eu largo de pegar os peixes grandes pra ficar catando elas aqui, que é uma atrás da outra, não para quieto um minuto. Mesmo assim eu peguei cinco traíras top e outros peixinhos por fora que não, nem filmei, que a correria é muito grande, viu, galera? Quer ver outras pescadinhas sensacional? Pronto, no finalzinho do vídeo eu deixo os cards pra você assistir, que é só coisa boa, só aventura, tem uns acampamentos naquele lugar ali sensacional. Eu vou deixar aí os cards também pra você assistir, viu, turma? Gostou? Carimbo, like aí, se inscreve nesse cunizinho redondo que vai aparecer aqui. Fique com Deus e até a próxima. Valeu, turma!